Prédios desabam em Belo Horizonte. Bebê de 1 ano e 8 meses e um homem morrem. Confira essa história. Dois prédios desabaram na madrugada desta terça-feira, na rua Gonçalo de Souza Barros, no bairro Jaqueline, na região norte de Belo Horizonte. Uma bebê de 1 ano e 8 meses morreu no local. E a mãe da criança, de 23 anos, foi socorrida com vida e levada para o hospital Risoleta Neves, na região norte. Um homem de 35 anos, padrasto da mãe da criança, também morreu. Ele foi identificado como André Luiz Alves Claudino, encontrado por volta das 4 horas e 30 minutos, já em óbito. Segundo o tenente Felipe Rocha, do Corpo de Bombeiros, os três estavam no segundo andar de um dos prédios. Mãe e filha estavam juntas em um quarto e o homem em outro. Quando a corporação chegou ao local, outras duas vítimas já tinham sido resgatadas com vida por vizinhos e levadas para o hospital.